A do Felipe que eu falei que eu ia contar foi lá na China e tal, em 2015 isso. Aí, uma das minhas primeiras competições internacionais. Aí, pô, beleza, competimos e tal, a gente ganhou medalha e, pô, quando tu mete a medalha no peito, fica grandão, né? Fica Hulk. Moleque, Fica Hulk, fica forte. Caralho. Aí, beleza, aí, mano, eu lembro que a gente viu a máxima da competição, assim, as duas mais gatas, assim, da competição, tá ligado? Aí a gente pegou a visão assim, elas olharam, mano, aí eu não falava nada, ele também nada, mano. Tipo assim, resumindo, a gente pegou a visão que elas estavam olhando assim, colando nela, mano. Eu lembro que eu tinha um LG, LG que fala, né, o celular? É LG, assim. Aí eu botei o emojizinho dos bichinhos se beijando assim, e um ponto, juro pra você, e um ponto de interrogação assim, ó, pra ela assim, ó. Não, tipo assim, pra ela na mensagem, tá ligado? Tá. Aí, tipo, aí eu botei, aí no hotel tava geral junto, aí eu botei, tipo, quarto, não, eu botei quarto 800, eu lembro até hoje, 810. Ela falou, aí beleza, a gente foi pro hotel, aí não deu outra, mas aí tipo assim, deu deu a Anitta, a gente fechou o bonde, tá ligado? A gente fechou o bonde, tá ligado? Tipo, eu, ele e tipo, as duas minas, tá ligado? Tipo, E não, ela... juro, não trocamos uma palavra, mano. E tipo, elas são, você lembra que país? Tcheca. Tipo... A língua é boa? Língua deles é boa? Preciso de novo, ela tá querendo... Segura aí, Siri, dá uma segurada. A língua é boa? Da tcheca? Boa. Mas, cara... Mano, outra resenha, essa eu já falava um pouco mais, tá ligado? De inglês, que é da França, pô. Pô, essa resenha é muito maneira, mano. É a melhor. Aí, beleza, pô, França, pá, Nancy o nome da cidade que eu... conectar aqui. Nancy o nome da cidade que eu competi. Caralho. Aí, beleza. Chegamos lá, competi bem, tinha feito minha melhor marca. Quando eu cheguei na competição, a gente avistou ela e mais uma mina, assim. Eu e o Gabriel, um amigo meu. Um dos meus melhores amigos, assim, no atletismo, assim. Aí a gente avistou ela assim, mas aí ficou por isso, que a gente foi competir focadão. Aí terminou a competição. Eu não tinha ganhado a competição, fiquei em segundo. O primeiro lugar ganha um buquê de flores, tá ligado? Normalmente, tá ligado? Dá um buquêzinho de flor que a rapaziada joga assim pra rapaziada, pegou a visão? Aí ele ganhou. Aí ele falou, pô, toma aí, não vou fazer nada com essa parada. Mano, pra quê? Tu pegou e deu pra menina. Aí eu cheguei... Caralho, eu não peguei o buquê na intenção. Tipo, eu tava na intenção, mas pra ela não. Porque, mano, a menina, tipo assim, é uma modelo vou mostrar pra vocês aqui depois. Uma modelo de Paris lá, a menina muito braba, assim, ó. Nossa. Aí, beleza. Aí ela tava assim e tal. Aí ela colou, a mãe dela colou pra falar com a gente. Não, tira foto aqui, pá, que não sei o que. Ela falou, minha mãe quer tirar foto com vocês e tal. Aí os moleques me cutucaram, dá o buquê pra mina, pá. Aí eu dei mó na, tipo... Inocência, pá. Fui dei assim, ela... Não sei o que, tipo, pegou o Insta assim, aí beleza, mano, pegou o Insta, ficou por isso. Aí, quando eu chegou no hotel, eu vi que ela postou o buquê assim, aí eu reagi, tá ligado? Moleque, nisso que eu reagi, comecei a falar em espanhol com ela assim, tá ligado? No Insta e tal, não sei o que. Mano, a mina é... Anitta. Mais que a Anitta, mano. Mais que a Anitta. Pesquisa ela aí. Você lembra do arroba? Deixa eu ver. Aí, caralho, mas qual que é o arroba mesmo? Sacanagem. Eu quero saber se deu Anitta mesmo. Nossa senhora, deu nem mais isso aí. Deixa eu ver se eu vou achar. Tá, aqui. e acabou em que essa Não, aí resenha beleza. Aí, moleque, ela falou, não, vou te buscar aí no hotel. Aí, isso no espanhol usado. Mas no tradutor, pô. Ah, Tá maluco? Você quer no desenrolou, áudio, não sei o filho. quê. Aí ela foi, pô, me buscou lá, ela levou, tipo, tá ligado? Tipo um triângulo daqui, só que de lá, tá ligado? Aí, pô, a gente sentou, trocamos tipo, uma ideia assim. Aí, moleque, foi muito engraçado, porque aí eu entrei no carro dela, quando ela tava indo pro local assim, moleque, eu meti a mão no bolso, cadê meu passaporte? Nossa. É documento, né? O Documento, irmão. Tá maluco? Se a polícia me para, eu sou deportado, filho. Sem terror nenhum. Tipo assim, não fala a língua. Pô, não sabe o que... Não vai saber se explicar. Sem passaporte, irmão. Meti a mão no bolso assim, eu falei, meu Deus do céu, sem meu passaporte. Já falei, stop, carro, stop, não sei o que. Ela, não, aqui não é América. Tipo, ela falando em inglês assim, pô, aqui não é América. Aqui você pode ficar tranquilo que aqui não é América. Você não vai ter problema com isso. E, moleque, ela metendo marcha assim, ó. Um lugar muito longe. Tipo assim, Guarapari, Vitória, assim, ó. Um lugar muito longe. Eu falei, mano, pra onde? Aí eu mandei mensagem pro Gabriel. Eu falei, Gabriel, se acontecer alguma coisa, tipo assim... Ela é francês. Sei lá, toma minha localização aí, tá ligado? Me sequestraram, mano.
Aí deu bom, mano, tá ligado? Aí trocou ideia e tal. Aí depois os moleques estavam no quarto assim, só que eles iam meter o pé. O voo deles era tipo 4 horas da manhã, eles iam meter o pé umas 2. Aí eles meteram o pé no quarto, deu a Anitta, pô. Deu a Anitta. Lá foi muito maneiro essa resenha.